demora. E aí, chefe? Tu chamou a gente? Vocês vão atacar o Senshi. Falou o patrão. Eles atacam, depois você e depois eu. Qual foi, primo? Tu és serião. E aí, mané? Quanto tempo? Vamos acabar com você. Quanto tempo? Pra falar a verdade, eu nem lembrava da existência de vocês. É, mas você nunca mais vai esquecer da gente. Ah é? Mas vocês não vão lembrar de mim porque eu faço vocês perderem a memória. Chega de enrolação. Ah, só mais uma coisa. Vocês vão perder.